continua sendo procurada uma mulher de 52 anos investigada pela participação no homicídio do marido, um idoso de 63. A ação criminosa foi registrada na zona rural de Engenheiro Caldas. Duas pessoas já foram presas e a Alessandra Garcia tem os detalhes dessa ocorrência que se passou aqui pertinho da gente, em Engenheiro Caldas. Boa tarde para você, Alessandra, a informação. Ei, Nico, boa tarde para você, para todo mundo que está conosco aqui nesse meiozinho da semana, nessa quarta-feira. Então, Nico, os dois homens, um de 37 e um de 43 anos, eles permanecem detidos desde a data do crime, que foi no início de setembro, e a prisão desses homens foi feita em flagrante. Só que agora a polícia quer saber do paradeiro de uma mulher de 52 anos, a esposa da vítima, o Geraldo de Oliveira Dias, de 63 anos, porque a polícia acredita que essa mulher tenha, sim, envolvimento nesse crime, nesse assassinato que aconteceu naquela zona rural no início do mês de setembro. A polícia já representou, a Polícia Civil já representou pela prisão dessa mulher. A mulher está foragida e, segundo o boletim de ocorrências que foi feito no dia do crime, né, na data ali do crime, no iníciozinho de setembro, o casal, o Geraldo e essa esposa, eles seguiam de carro por essa estrada ali na zona rural de Engenheiro Caldas, quando criminosos chegaram e ordenaram que eles descessem do veículo. O Geraldo obedeceu, a mulher também obedeceu, desceram do veículo, só que o Geraldo correu. Quando o Geraldo correu, ele foi atingido por 3 disparos que atingiram tórax e também as pernas. A vítima chegou a ser socorrida ao hospital aqui de Governador Valadares, só que não resistiu aos ferimentos e morreu. Já a mulher nada sofreu. Então a Polícia Civil continua aí concluindo essas investigações, mas já pediu, né, já representou pela prisão preventiva dessa mulher de 52 anos, esposa da vítima, o Geraldo, que faleceu, né, nesse assassinato. E a polícia procura então essa mulher. Qualquer informação, lembrando que pode ser passada à polícia pelo 190 e também pelo 181, que são canais oficiais da polícia. Nico, é com você. E essa prisão preventiva, a ideia dela é que a pessoa não atrapalhe, né, os desdobramentos, as diligências diversas que a polícia tem que realizar, né? É, às vezes envolvimento com testemunha, conversa aqui, aquilo, outro, né? E voltar na cena do crime e modificar a cena do crime. Então a prisão preventiva é para que a pessoa não atrapalhe as investigações, né? Isso aí é plano lá para o juiz decidir, né, o que vai fazer. Obrigado, viu, Alessandra? Acompanha de perto esse caso, qualquer novidade traz para a gente aqui no BG. Passo para Engenheiro Caldas, misericórdia, né, gente?